Pit Stop da União. Trânsito e segurança com Márcia Pontes, especialista em trânsito. Olá, ouvinte União FM. Motoristas, pedestres e ciclistas que tenham sofrido danos em via pública por causa de buracos podem ser indenizados pela Prefeitura. É preciso registrar um boletim de ocorrência, fazer 3 orçamentos em locais diferentes para calcular os prejuízos e dar a entrada do pedido na Praça do Cidadão ou Juizado de Pequenas Causas. Se o pedestre sofreu lesões por um tombo ou queda devido a buracos ou falhas na calçada, quem responde e indeniza é o proprietário do imóvel. Sabia dessa? Gostou dessa dica? Tem dúvidas? Manda pra gente. União96blumenau.com.br e até o próximo Pit Stop. Pit Stop da União. Trânsito e segurança com Márcia Pontes, especialista em trânsito.